Olá, Arlindo Oliveira. É presidente do Instituto Superior Técnico, onde estudou Engenharia Eletrotécnica e de Computadores, num tempo longínquo em que não havia Google, e nem ainda internet. A internet estava a aparecer, apareceu aqui no técnico mais ou menos no meu terceiro ano. Comecei a usar a internet no terceiro ano, usei para enviar e receber e-mails para todo o mundo, que na altura era uma coisa Não havia excepcional. web. Ainda não havia web, a web veio a ser inventada mais tarde. 40 anos depois, quase 4 décadas depois, é investigador em áreas como algoritmos, inteligência artificial e aprendizagem automática, áreas em que nos últimos anos houve avanços surpreendentes para a maioria das pessoas. Para si também. Sim, eu acho que os resultados mais surpreendentes são os que têm sido publicados desde 2016, na capacidade que os computadores têm de aprender a jogar jogos simplesmente jogando consigo mesmos, mesmo jogos muito complexos como o Go ou o xadrez. Portanto, em 2016, houve um sistema que foi treinado com jogos jogados por campeões humanos. Esse sistema aprendeu a jogar e chegou mesmo a bater o quem era o melhor jogador de Go da altura, o Lee Sedol. Chamava-se o AlphaGo. Isto gerou uma enorme surpresa Gerou uma em enorme todo o mundo. surpresa, foi um choque, foi televisionado por todas as televisões. O campeão do mundo disse na altura que o AlphaGo redefiniu o jogo. Exatamente, Mudou o paradigma exatamente. para os O próximos AlphaGo, mil porque anos. houve jogadas que não se esperavam que pudessem ser jogadas, ou que se pensavam que eram más e que ele mostrou que eram boas. Portanto, há criatividade Há neste criatividade, há sistema. uma criatividade, pelo menos ao nível de jogar jogo de maneira criativa. E depois, cerca de um ano mais tarde, conseguiram mostrar que o sistema conseguia aprender só a jogar consigo mesmo, portanto, sem sequer usar informação obtida de jogos de seres humanos. E é preciso ver que este jogo tem mais de 2000 anos, tem vários milénios, e, portanto, há todo o conhecimento acumulado à humanidade em milénios que foi descoberto por esse jogo em apenas 3 ou 4 dias. Já em dezembro de 2018, há um novo sistema da DeepMind que foi publicado na revista Science, mostrou que o mesmo sistema pode aprender simplesmente jogando consigo mesmo, pode aprender a jogar Go, xadrez ou o xadrez japonês, o shogi, e que não só consegue aprender a jogar estes jogos, mas fica a jogar de uma maneira melhor do que qualquer humano, portanto, atinge um nível super-humano. Isto é uma coisa impressionante e que apenas há 10 anos pensaria que estava fora do alcance da tecnologia em poucos anos. Antevia-se que viesse a acontecer lá para 2050. Sim, na altura, este jogo em particular, o Go, que é um jogo muito complexo, porque é um jogo onde em cada momento há muitas jogadas que se podem fazer. Eu posso pôr uma pedra basicamente em qualquer posição deste tabuleiro. E há muitas posições. Depois o adversário pode responder com outra resposta. E isto cresce rapidamente. É uma árvore, não é? Partimos da posição inicial, depois temos muitas posições com duas peças, milhões de posições com as três peças, e esta árvore é tão grande, tão grande. De facto, o número de posições nesta árvore é muito maior que o número de átomos do universo, de forma que torna impossível os computadores explorarem isto. E, portanto, é preciso perceber o jogo, é preciso ter uma intuição para o jogo. Uma E é inteligência. esta intuição, esta inteligência que estes sistemas conseguem, de facto, fazer, e é isso é que é surpreendente. Não é mecanicamente correr as posições todas, é mesmo perceber profundamente o jogo. E este tipo de passos abrem que caminhos? As técnicas que são desenvolvidas para jogar estes jogos depois podem ser usadas noutros problemas, né? Podem ser usadas para achar novos tratamentos para doenças sérias, como o cancro ou a sida. Tudo que sejam áreas de ciência, descobrir novos materiais, descobrir novas baterias para Procuraram armazenar uma solução, energia. por exemplo, para o aquecimento global? Sim, por exemplo, essa área de energia é muito importante. Esta questão da criatividade, abre à inteligência artificial outros domínios. Há criatividade de vários níveis. Há a criatividade de um Albert Einstein ou de um Picasso. Neste momento, eu acho que os computadores já exibem criatividade nos níveis mais baixos. Podem, por exemplo, pintar um quadro ou compor uma peça de música. Mas nos níveis mais avançados, que é a criatividade realmente revolucionária, ainda não temos os computadores lá. Se isso vier a acontecer, os computadores poderão fazer grandes contribuições para o avanço da ciência e da humanidade. E em termos de ameaças, de perigos, nós estamos ainda na infância da inteligência artificial. Não é possível antecipar totalmente como será a vida adulta Total. desta inteligência? A ambição da inteligência artificial sempre foi construir sistemas que sejam tão inteligentes como o ser humano. Ainda não conseguimos fazer isso. Temos sistemas que, em algumas áreas específicas, são até mais capazes que um ser humano, mas ainda não temos sistemas que sejam tão inteligentes como um ser humano. Isso não existe.
Agora, também não há razão para acreditar que quando conseguirmos, se algum dia conseguirmos fazer sistemas tão inteligentes como o ser humano, seja impossível fazer sistemas mais inteligentes que o ser humano. E algumas pessoas pensam que isto de facto pode dar sistemas que estão, por exemplo, para os seres humanos como nós estamos para os macacos. E portanto as pessoas se preocupam com isso, preocupam-se de facto com a ideia de que poderemos ter sistemas baseados em inteligência artificial e que são Uma ameaça. mais ou muito mais inteligentes que o ser humano. E se isso acontecer, presumivelmente teremos de ter alguns cuidados, não é? Não queremos ter uma espécie muito mais inteligente que nós a controlar o planeta. Gostaríamos de ser nós a continuar a controlar o planeta. E no seu caso, onde é que se situa? É ao nível desses receios? Portanto, há pessoas que acham que isto nunca vai acontecer, que é um medo. Alguém disse que preocuparmos com superinteligência é como preocuparmos com sobrepopulação em Marte. Ainda não conseguimos meter lá ninguém, portanto não vale a pena preocuparmos com sobrepopulação. Outras pessoas acham, pelo contrário, que é um risco e é um risco a curto prazo. Eu estou no meio. Eu acho que isto não é completamente impossível. Pode acontecer. Não vai acontecer a curto prazo, provavelmente, mas se pensarmos no longo prazo, no fim do século, no fim do próximo século, eu acho que aí podemos ter sistemas que de facto levantem a questão se não têm de ser projetados com cuidado para não se tornarem muito inteligentes e perigosos. Há, no entanto, uma mudança de paradigma grande que está já em curso, que tem a ver com o mercado de trabalho. Eu acho que era muito importante que as novas gerações na escola aprendessem o que é computação, o que é informática, o que é programação, o que são algoritmos, também o que é inteligência artificial. São tudo coisas que são tão importantes como a matemática e a física e que no futuro vão ser muito importantes. Para 2019, no imediato, o que é que antecipa que possa vir a acontecer nesta área? É muito difícil antecipar desenvolvimentos nesta área, tanto que nós somos muitas vezes surpreendidos. Mas uma das ambições é que estes sistemas que agora funcionam com jogos onde toda a informação está à frente e visível, possam também funcionar em situações onde nem toda a informação está à frente e visível, como ver num jogo de cartas, como o póquer ou o swag. Portanto, os sistemas neste momento ainda não, porque aí temos de pensar o que é que o outro está a pensar. O que nós podemos esperar é que a próxima década vai trazer mais novidades e mais mudanças do que a década que passou. Lembra-se do momento em que decidiu que era esta área que queria dedicar-se? Bom, eu os computadores, lembro, foi quando comprei o primeiro computador e brinquei com ele e decidi que queria programar computadores. E depois, uns anos mais tarde, achei que esta ideia dos computadores aprenderem com a experiência tem muito potencial, porque a partir do momento em que os computadores aprendem sozinhos, podem aprender a fazer muitas coisas que normalmente não esperaríamos que um computador fizesse. Obrigada, bom 2019. Tá, muito obrigado. Bom.